A esplanada das mesquitas na cidade velha de Jerusalém foi palco de confrontos entre a polícia israelita e palestinianos este domingo de manhã. Segundo as autoridades israelitas, vários indivíduos barricaram-se na mesquita da Al-Aqsa e lançaram pedras, Very Lights e petardos contra a polícia. Os jovens ter-se-ão barricado com o objetivo de perturbar as visitas dos judeus a poucas horas das celebrações do Ano Novo Judaico. Fontes muçulmanas citadas pela AFP dizem que a polícia israelita entrou na mesquita provocando danos. Uma informação desmentida pelas autoridades que dizem ter-se limitado a encerrar a porta de acesso ao terceiro lugar sagrado para o islamismo. Os confrontos acontecem depois de quarta-feira o ministro da Defesa de Israel ter declarado ilegais dois grupos muçulmanos que entrou em confrontos com visitantes judeus do local, sagrado para as duas religiões.